Eu fiz ela agora há pouco e ela é super gostosa. Ela tá um pouco grudando, mas ela tá boa mesmo assim. Ela tá bem grande. E eu quero mandar um beijo para a Isadora Emanuele, Ana Clara, que ela também tem um canal, que eu vou deixar aqui na descrição o nome do canal dela. E também um beijo para Maria Júlia. Ela me deu uma slime e se vocês quiserem eu faço um vídeo mostrando essa slime pra vocês. Gente, ignore os barulhos, é porque minha mãe tá conversando com meu pai, tá bom? Acho que vocês nem estão escutando, mas tudo bem. E ela tá super boa. E não sei se vou deixar ela branca assim, né? Mas ela tá até que bonita branca. Então, foi isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau, galerinha. Tchau.